Prefeitura de Goiânia, Secretaria de Educação e Inovação. No ar, o programa Goiana Cidade Educadora. Com atividades remotas para a Rede Municipal de Ensino. Através da Goiana FM 89,7. E pelo Facebook. Na página do Canal 51. Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais uma aula. E vocês que estão me ouvindo pela Rádio Goiana FM e estão me acompanhando pelo Facebook na página do canal 51, eu sou Tia Tatá, professora da Educação Infantil da Rede Municipal de Goiânia E vamos começar a nossa aula, mas antes de dar início, vamos para o nosso momento de oração. Ai, nosso que está no céu. tivemos o nosso momento de oração. Nós vamos dar início à nossa aula falando sobre deficiência visual. Porque ontem tia falou sobre algumas deficiências e essa semana nós estamos vivenciando a semana da pessoa com deficiência. E hoje a deficiência que nós vamos falar é a visual. E vocês sabiam que os deficientes visuais, eles enxergam? Eles podem ler? Sim, ler com as mãos. E essa, e essa leitura se chama Braille. Vocês já devem ter percebido na casa de vocês, quando a mamãe compra um remédio, naquela embalagem que tem os pontinhos. Tia vai mostrar para vocês. Ó, esses pontinhos que tem aqui nessa caixa são todas as informações que eles vão precisar obter da medicação, ou seja, lá, outra informação que eles precisam. São esses pontinhos que se chamam braille. Tia vai mostrar uma outra embalagem que também tem. Aqui, ó, também tem esses pontinhos que cada pontinho identifica uma letra. Então, esses pontinhos nós chamamos de braille. Mas também eles também podem ler com as mãos através do toque tocando as pessoas. Tocando nas frutas ou qualquer outro objeto. Então, Tia vai mostrar para vocês agora um vídeo sobre Juquinha. Juquinha, ele enxerga com as mãos. Vamos assistir comigo? O Menino que Via com as Mãos, de Alexandre Azevedo. Juquinha é um menino sadio e inteligente, porém... Vê o mundo de uma forma diferente. E de tão curioso tudo quer conhecer: pessoas, coisas, bichos que seus olhos não podem ver. Então, com suas mãos, Juquinha alisa o focinho, o rabo, o pelo, a orelha. Que cachorro mais mansinho! Mais tarde afaga o cabelo e o narizinho arrebitado. Eu conheço esta boneca Do livro de Monteiro Lobato. Depois acaricia e cheira uma flor de uma praça bem florida: Se não é rosa, nem violeta, então é a Margarida. O dedo indicador desliza da testa para o nariz, escorrega da boca para o queixo. É a Ana Beatriz. Com muito cuidado, apalpa as frutas que caem no chão e, antes de chupá-las, acerta: laranja, manga, limão. Mas você sabe qual é a coisa que Juquinha mais adora? É quando a chuva cai de mansinho lá fora. Então, Juquinha não perde tempo e corre para o quintal. Abre os braços bem abertos. Isto é que é legal. De tanto tocar em tudo, também quer ser tocado. E isso a chuva faz bem, deixando todo ensopado. Mas tomar banho de chuva a mãe acha que é coisa de menino arteiro. E lá vai Juquinha para o quarto abraçar seu travesseiro. Viram que Juquinha enxerga as coisas através das mãos? Como o tia falou, ele identifica as pessoas tocando no rosto, tocando no cabelo. E eles conseguem também identificar os objetos tocando nas, apalpando as frutas. Os objetos, como os brinquedos, assim como o Juquinha, são os deficientes visuais. Mas agora, Tia vai lançar um desafio para vocês. Vai ser a nossa atividade de hoje. Peça para mamãe, o papai, algum adulto, colocar um objeto na mão no colo de vocês, mas vocês vão ter que estar com os olhos vedados, os olhos cobertos, e vocês vão tentar identificar. O que foi que a mamãe colocou no colo de vocês? Peçam para eles gravarem esse videozinho e colocar lá no nosso grupo. Mas não esqueçam que ainda estamos na pandemia e não podemos deixar os cuidados de prevenção. Devemos manter o distanciamento, lavar bem as mãos com água e sabão, fazer o uso do álcool em gel e, se precisar sair de casa, usa sempre a máscara de proteção. Beijo e até a próxima aula. Olá, tudo bem com vocês? Tia Lucinha, está jóia. Espero que vocês também estejam bem, tá certo? E se cuidando. Vamos lá? A aulinha de hoje é para você, aluno do segundo ano do ensino fundamental da rede municipal. E o objeto de estudo são as experiências da comunidade. Vamos aprender um pouquinho sobre as experiências da comunidade? Que tal? Vamos lá? Espero que vocês participem! Fontes históricas. Vocês sabem o que são as fontes históricas? Vocês sabiam que nós temos a nossa história, que você tem sua história, eu tenho a minha história, a nossa cidade tem a história dela, o nosso estado, o nosso país. Certo? A nossa família tem a história da nossa família. Então, as fontes históricas são justamente documentos, fotos, materiais que vão poder permitir a gente estudar ou lembrar sobre aquele fato ocorrido, certo? As fontes históricas materiais são vestígios do passado deixados pelo homem. São as fontes mais amplas que existem, pois tudo que foi produzido pelo homem desde a sua existência é passível de pesquisa. Então, um exemplo para isso aí, o homem da caverna pintava as cavernas, são as pinturas rupestres. Então, hoje em dia, o, o historiador de hoje, o antropólogo, eles podem estudar sobre o homem do passado por conta de vestígios deixados pelos homens, pelos nossos antepassados, certo? Temos aí, olha, um martelo feito de madeira, para quem não está vendo, vai escutar, um martelo feito de madeira e pedra, da época justamente do homem da pré-história. Temos moedas antigas e temos uma pintura rupestre nas cavernas. São fontes históricas materiais. Os tipos de fontes históricas tem as fontes históricas orais, as escritas, as iconográficas ou visuais. As fontes históricas visuais. As fontes históricas materiais, que a gente acabou de ver, e as arquitetônicas. As orais. Os depoimentos antigos, as histórias contadas de geração em geração. Hoje em dia temos os CDs, MP3, DVDs que a gente pode gravar relatos. Então, tudo que fica gravado hoje em dia vai servir como fonte histórica lá na frente. E dos nossos antepassados, a gente tem as histórias contadas de geração em geração, e os depoimentos das pessoas antigas. Fontes escritas. São os documentos escritos que registram um acontecimento do passado. Nossa história. Uma fonte escrita. O nosso registro de nascimento. Certo? A nossa é, carteira de identidade. A certidão de casamento do papai, da mamãe, do tio, da titia. São fontes escritas. O jornal. A revista. São fontes escritas. As visuais, as imagens registram o passado. Fotos, pinturas, cartões postais, tudo isso são fontes visuais. Então, quem em casa não tem um álbum antigo de família? A maioria das famílias tem. Quando se reúne, vai olhar aqueles álbuns antigos. Então, aquelas fotos antigas contam a nossa história, a história da, da nossa família. Fonte. É material, objetos, um ferro antigo de passar roupa que era usado com brasa, é, um objeto de palha antigo, um martelo bem, bem, como é que eu posso dizer, artesanal, bem antigo, bem pesado, tudo isso são fontes materiais. E as arquitetônicas são os monu monumentos e outras edificações, casas, igrejas Certo? Que fazem parte da história. As fontes orais. Vamos aprender um pouquinho mais sobre as fontes orais. As fontes orais são as histórias contadas de geração em geração. Para quem está vendo a imagem, e quem não está vendo, escute a explicação para poder entender. Temos uma imagem aí de uma comunidade quilombola, certo? É, a cultura quilombola, a religião quilombola, por exemplo, não existe nenhum documento escrito que contem é, sobre o candomblé, sobre a umbanda. Então, como é que eles repassam isso para as crianças mais jovens? Eles repassam, o mais velho tem a obrigação de contar para os mais novos, para que aqueles costumes sejam passados para as próximas gerações. Sempre os mais velhos vão ficando com a incumbência, com a responsabilidade de contar... Para os mais novos, porque não existe um documento, não existe um livro sagrado. Então eles contam de geração em geração oralmente. Fontes escritas: nós temos aí é, uma carta de Vaz de Caminha, uma carta do, do ano de 1500, temos um, um jornal do ano de 1888, certo? E temos a, cert, é, a carteira de identidade, aliás, de Cebolinha. O que é que Tia está querendo mostrar aí? As cartas antigas, os jornais antigos, as, os jornais atuais também são fontes históricas de fatos que estão acontecendo no presente. E o nosso documento faz parte da nossa história. Então, é uma fonte histórica escrita, porque faz parte da nossa história, o nosso documento. As fontes, fontes visuais fontes históricas visuais. Temos aí uma foto antiga certo as nossas fotos elas fazem parte da nossa história as fotos antigas do, dos nossos avós bisavós fazem parte da nossa história temos um mapa certo um mapa antigo é uma fonte visual temos a imagem da pintura rupestre é uma fonte visual e temos uma pintura a pintura da mona lisa então os quadros são fontes Visuais. Fonte material é tudo que é deixado na natureza pelo homem em diferente época e lugar, como pedaços de pedra, de metais, madeiras e outros materiais e substâncias, certo? As esculturas, os brinquedos, os materiais escolares, os objetos, como roupa, utensílio doméstico, ferramentas, tem mamãe que costuma guardar a primeira manta do bebê, a primeira roupinha que o bebê vestiu, quando é um menininho, o primeiro chapéuzinho, o bonezinho. Por quê? São fontes materiais, certo? Temos a imagem de um ferro à brasa. Temos a imagem de um jarro de barro. Temos a imagem de, de armas antigas, certo? É, um machado, uma, uma arma de de fogo antiga. Então tudo isso faz parte da história. Então são fontes materiais. As fontes arquitetônicas, certo? As fontes arquitetônicas é um monumento de uma praça, são as igrejas antigas. A gente tem aí duas imagens. Para quem está vendo e quem está ouvindo, presta atenção temos três igrejas certo aqui em Goiânia nós temos várias igrejas então as nossas igrejas são fontes arquitetônicas e tem aí um obelisco numa praça na nossa praça João Pessoa a gente tem um bem parecido certo nossa história ela também fica registrada certo como tia falou nossos documentos nossas fotos a roupinha de quando era bebê tudo isso faz parte da nossa história, a foto da mamãe grávida faz parte da nossa história. Nossa história vai ficando assim, registradas em fotos em momentos felizes, e é disso que a vida é feita. Esse pensamento é de Márcio Reis. Desafio do dia: pesquise três objetos. Que são considerados fontes materiais, três, certo? E envie para o grupo do WhatsApp da sua turminha. Se você achar a imagem, tira a foto da imagem. Se não achar, pesquisa, escreve o nome dos objetos e manda para a turminha do WhatsApp da sua professora. Ela vai ficar muito feliz esperando a sua atividade, tá certo? Vamos dar continuidade à nossa aula estudando um pouquinho de geografia. Certo? O objeto de estudo é trabalhos do campo e da cidade. Vocês conhecem as profissões do campo? Conhecem alguma profissão do campo? Eu conheço. Vamos lá estudar um pouquinho sobre as profissões do campo? Temos o agricultor, temos o fiscal de campo, temos o cortador de cana, temos o tratorista, o motorista, o agrônomo, o veterinário. Todos esses são profissionais que trabalham no campo. Temos também o um veterinário na cidade, lógico, mas a gente também tem ele trabalhando no campo, cuidando dos animais do campo. Vamos dar continuidade? Iremos estudar em geografia os trabalhos do campo e da cidade. Profissões do campo: agricultor, fiscal de campo, cortador de cana, tratorista, motorista, Agrônomo, temos também o um veterinário que cuida dos animais do campo. Profissões do campo do futuro. Piloto de drones, engenheiro de biosistema, biotecnólogo, o agricultor urbano que está fazendo as plantações lá na cidade, fazendo uma estufa num prédio, numa praça. O agroecólogo, agrometeorologista, engenheiro hídrico... E o gerente de fazenda, que é quem vai tomar conta da fazenda. Essas são as profissões do campo do futuro. Trabalhos da cidade. A cidade concentra diferentes atividades econômicas. As principais atividades desenvolvidas na cidade são a indústria, o comércio e a prestação de serviços. Geralmente nas indústrias. Os operários transformam matérias-primas em diversos produtos. As indústrias se instalam nas cidades. Lembram quando a Jeep se instalou aqui em Goiânia? Toda a transformação que houve? A atividade extrativista. Temos o extrativismo vegetal, animal e mineral. Extrativismo é a atividade de extrair da natureza os recursos que estão à disposição do homem. Sejam esses produtos de origem animal vegetal ou mineral, tais como os metais, rochas, petróleo, gás natural, entre outros. É considerada a mais antiga atividade humana, antecedendo a agricultura, a pecuária e a indústria. Então a pr primeira atividade humana que surgiu foi o extrativismo, certo? Ele antecedeu, ou seja, ele veio antes da agricultura, da pecuária e da indústria. O extrativismo animal, temos três imagens, para quem está ouvindo, presta atenção. O vendedor de caranguejo, né? o extrativismo animal. A rede de pesca, cheia de peixes. E uma pessoa tirando o leite da vaca. Extrativismo vegetal, a seringueira, tirando a seringueira aí da, da madeira, da árvore. Temos a coleta do açaí e a derrubada de madeiras, extrativismo vegetal. Extrativismo mineral: as pedras preciosas, o carvão mineral e o sal são atividades do extrativismo mineral. Desafio do dia: faça uma lista com cinco trabalhos do campo e cinco trabalhos da cidade. E mande para o WhatsApp da sua tia, da sua professora. Ela vai ficar feliz. E vai ficar aguardando a sua atividade, certo? Vamos interagir. A gente precisa, olha, assistir as aulas do Face, que são show! Não esqueça: o uso da máscara é obrigatório. Lavar as mãos com água e sabão. Quando não tiver água e sabão, usa o álcool em gel ou o álcool líquido 70. Manter sempre o distanciamento social. O mínimo é de um metro, tá? E se puder, fique em casa. Obrigada pela atenção, beijo no coração e um abraço virtual. Olá a todos os alunos da Rede Municipal de Goiânia, sejam bem-vindos mais uma aula de Língua Portuguesa. Aqui é o professor Eduardo Oliveira. Professor de inglês e português, né? você é aluno da, da EJA, aluno do, do ensino fundamental anos finais, ok? Sejam bem-vindos, vamos ver o nosso conteúdo, nossos objetivos. Hoje vamos ver marcadores temporais é, de um gênero textual que eu trouxe para vocês. Vocês vão ver qual é crônica narrativa, ok? Vamos ver a caracterização dos espaços físicos dos personagens, ok? Tempo verbal tipos de discurso que a gente encontra nesse, nesse texto, tá certo? Vamos analisar um texto simples, uma crônica narrativa para que vocês é, vejam quais são os personagens, né, Onde acontece é, é, aquela, aquela história, tá certo? Qual, o tempo, né, Que acontece? Vamos ver. As habilidades que a gente vai aprender é simples, é analisar esse, esse essa parte, né, de, Desse texto, onde tem os personagens. A gente vai ver o, o espaço onde ocorre. Entendeu? Então a gente vai analisar esses recursos né, que constroem esse gênero textual, tá certo? Em relação ao tempo, a escolha lexical, que é a escolha do vocabulário, das palavras que se usa naquele texto, tá certo? Os espaços físicos, psicológicos, né? O tempo, né? Também cronológico, né? Que é o do relógio e o psicológico, né? E algumas variedades linguísticas, como discurso direto. Vamos ver se tem isso aí no texto, certo? Eu começo aqui com uma, uma fala, né, que a gente encontra muito nos textos narrativos. Era uma vez, o okay? que naqueles contos, né? É, contos é, fictícios, né? Contos de fada, o okay? que aquela coisa toda que a gente lê. Era uma vez. A gente é acostumado a ver isso. E contar a história faz parte, né, da nossa cultura e da natureza humana. Então a gente conta muita história no dia a dia. Okay? OK? o que é um gênero narrativo? Gênero narrativo é o texto que conta a história. Tá certo? Tá certo? Então, é preciso é um narrador ou uma narradora, personagem, o enredo, né, que é a trama, né, a história onde acontece, né? Isso aí. O tempo e o espaço. Tá certo? O narrador pode ser onisciente, observador ou personagem. Tá certo? o narrador pode ser de três formas. Onisciente, a gente vai ver o que é isso, observador e personagem, tá certo? E pode ocorrer o discurso direto, né? Que é a própria fala da personagem no texto. Okay? E a gente conhece o gênero narrativo pela epopeia, romance, conto, novela, fábula e as crônicas narrativas que a gente eu trouxe hoje para vocês é, é, lerem comigo, tá certo? Vamos lá, qual é a estrutura da narrativa? O narrador ele pode ser onisciente, que é a. E o onisciente e onipresente, que é quando ele narra na terceira pessoa, né? Ele tem o um conhecimento total das personagens, pode ser observador, tá certo? Também é narrado na terceira pessoa, ele tem o um conhecimento parcial, não conhece muito as personagens, mas ele observa, né? E pode ser o personagem, ele pode estar na no próprio texto, né? narrando em primeira pessoa. Eu vi isso, né? Eu senti isso, OK? Ele conta a história ele está na história, tá certo? Personagem pode ser plana, é, sem muita complexidade, uma personagem simples, ok? Que é previsível, você sabe o que essa personagem vai fazer, né, na história. Pode ser redonda, né? Pode ser complexa, ok? Você é imprevisível, você não sabe o que é, aquela personagem vai fazer naquela história. Você fica imaginando, esperando aquilo acontecer e sair daquela personagem alguma coisa é, inesperada, ok? É uma personagem redonda ou esférica, ok? Crônica narrativa, esse é o nosso assunto de hoje, vamos ver. É um gênero literário marcado pela brevidade, né? O tempo é curto, tá certo? Brevidade das ações ocorridas no tempo e no espaço. A história geralmente apresenta diálogos ágeis, né, rápidos, marcados, né? pela possibilidade de explorar o humor e com finais surpreendentes ou inusitados, inesperados, OK? Então, é um diálogo simples, é uma narrativa simples, Tá certo vamos ver o que é uma crônica narrativa vamos lá de maneira bem é, é, usual as personagens né, é, se colocam de maneira ficcional tá certo? crônica narrativa na verdade ela é uma ficção o, o narrador o escritor né que, que escreveu ele imagina aquela situação mas aquela situação pode acontecer na vida real tá certo a gente vai ver um exemplo disso no texto que eu trouxe e trabalha temáticas do cotidiano do dia a dia, então, o escritor que, que escreve numa, uma crônica narrativa ele, ele observa ao redor dele as pessoas, o ambiente e escreve as coisas do dia a dia, cotidiano, ok? Aquela, faz reflexões né, do comportamento humano, crítica social, tá certo? É comum a linguagem é, coloquial, que a gente chama coloquial, é a linguagem do dia a dia, a linguagem simples, fácil, com a linguagem informal. Misturada um pouco com a linguagem formal, tá certo? E refletindo as características dessas personagens, que faz a gente refletir sobre nossas características, né? Já que é um texto bem simples do dia a dia, tá certo? É bastante comum os autores de crônicas narrativas explorarem fatos do tempo presente, ok? Então, os narradores que escrevem essas crônicas narrativas, né? Ele olha pelo buraco da fechadura, tá certo? Ele tá olhando tudo ali, ninguém tá vendo nada, ele é um narrador observador, tá certo? E escreve do que acontece no dia a dia, ok? Nas ruas, no centro da cidade, no shopping, é, entendeu? No ônibus. Em todos os lugares ele escreve coisas relacionadas a questões sociais, políticas, artistas, individuais, coletivas, tá certo? Mas que tenha o ser humano como foco tá certo ele escreve sobre o ser humano tá certo aqui eu trouxe um exemplo que a gente vai entrar no texto antes de entrar no texto eu trouxe essa imagem vamos refletir sobre essa imagem o que é que você vê nessa imagem tá certo perceba aí que é uma mesa né as cadeiras o pai a filha né é aí não é uma família né representada então você você imagina o que eles estão aonde onde é que eles estão aí né qual o espaço físico né o tempo, né? Que tempo é esse? Quais são as personagens que você está vendo aí nessa imagem? Tá certo? Então, vamos ver o texto que vocês vão ver que tem tudo a ver com essa imagem que eu trouxe para vocês aí. Tá certo? Vamos lá. Eu trouxe para vocês a crônica narrativa chamada No Restaurante, de Carlos Dumont de Andrade, né? Escritor, poeta famoso aqui no Brasil, tá certo? Brasileiro, né? Carlos Dumond de Andrade. Vamos ver. Eu vou começar a ler o texto, né? A ler a narrativa e vocês vão acompanhar e no final a gente vai discutir sobre essa narrativa. Vocês vão ver que é uma narrativa bem simples do dia a dia que esse narrador, né? Esse observa, esse escritor observou o que estava acontecendo naquele ambiente, tá certo? Pela pelo buraco da fechadora, como a gente viu antes aí. Vamos lá O texto começa assim: Quero lasanha, aquele anteprojeto de mulher. Quatro anos, no máximo desabrochando na ultra mini saia. Entrou decidido no restaurante. Não precisava de menu, não precisava de mesa, não precisava de nada. Sabia perfeitamente o que queria: queria lasanha. O pai, que mal acabara de estacionar o carro, em uma vaga de milagre, apareceu para dirigir a operação jantar que é. Ou era da competência dos senhores pais. Meu bem, vem cá. Quero lasanha. Escute aqui, querida. Primeiro escolhe, escolhe-se a mesa. Não, já escolhi. Lasanha. Que parada! Lia-se na cara do pai. Relutante, a garotinha condescendeu em sentar-se primeiro e depois encomendar o prato. Vou querer lasanha. Filhinha, por que não pedimos camarão? Você gosta tanto de camarão? Gosto, mas quero lasanha. Eu sei, eu sei que você adora camarão. A gente pede uma fritada bem bacana de camarão, tá? Quero lasanha, papai. Não quero camarão. Vamos fazer uma coisa. Depois do camarão, a gente traça uma lasanha. Que tal? Você come camarão e eu como lasanha. O garçom aproximou-se e ela foi logo instruindo: Quero lasanha. O pai corrigiu: Traga uma fritada de camarão para dois, caprichada. A coisinha amuou. Então não podia querer? Queriam querer em nome dela? Por que é proibido comer lasanha? Essas interrogações também se liam no, no seu rosto pois os lábios mantinham reserva. Quando o garçom voltou, com os pratos e o serviço, ela atacou. Moço, tem lasanha? Perfeitamente, senhorita. O pai, no contra-ataque. O senhor providenciou a fritada? Já sim, doutor. De camarões bem grandes? Daqueles legais, doutor. Bem, então me vemos um chinite, e para ela... O que é que você quer, meu anjo? Uma lasanha. Traz um suco de laranja para ela. Com o chopinho e o suco de laranja, veio a famosa fritada de camarão. Que, para surpresa do restaurante inteiro, interessado no desenrolar dos acontecimentos, não foi recusada pela senhorita. Ao contrário, papoa e bem, a silenciosa manducação atestava. Ainda uma vez no mundo a vitória dos mais fortes. Estava uma coisa, hein? Comentou o pai, com um sorriso bem alimentado. Sábado que vem a gente repete, combinado? Agora lasanha, não é, papai? Ok. Aqui eu trouxe no final do texto os pontinhos de reticência, né? Que continua a história. Aí eu trouxe dois, duas criancinhas, né? Com a interrogação aqui e para escrever alguma coisa. Aí o que é que eu vou pedir para vocês? Eu quero que vocês imaginem o final dessa história, tá certo? Eu queria que vocês reconstruíssem esse texto de uma forma que vocês pudessem terminar essa história. Vocês acham que essa história terminou aí? Não, ainda tem mais um pouquinho, OK? Mas eu quero dar essa oportunidade para que vocês continuem o finalzinho dessa história a partir dessa fala da menina. Agora é lasanha, não é papai. E agora? O que é que vai acontecer? O pai vai pedir a lasanha? Eles vão embora? Não vão comer a lasanha? Como é que vai acontecer agora, tá certo? Eu quero que vocês imaginem esse final, OK? E escrevam esse final no caderno, tá certo? De vocês. Mas vamos continuar o texto e vamos ver como é que termina essa história, tá certo? Eu estou satisfeito. Uns camarões tão geniais. Mas você vai comer mesmo? Eu e você, tá? Meu amor, eu. Tem que me acompanhar, ouviu? Pede a lasanha. O pai abaixou a cabeça, chamou o garçom, pediu. Aí um casal, na mesa vizinha, bateu palmas. O resto da sala acompanhou. O pai não sabia onde se meter. A garotinha, impassível, Okay? Se na conjuntura o poder jovem cambaleia, vem aí com força total o poder ultra jovem. Ok, gente? Aí a fonte, né? O poder ultra jovem, mais 79 textos em prosa e verso, 1972, né? E aí eu trouxe essa, esse texto para vocês refletirem o que é uma crônica narrativa. É, gente, uma crônica narrativa é feita todos os dias, tá certo? Por nós. Oralmente falando, se a gente fosse escrever o que a gente conta a outras pessoas, a gente se tornava um cronista né? de narração, tá certo? Mas a gente, todos os dias, a gente conta alguma coisa que viu, que ouviu, como narrador observador, tá certo? Daquela situação, a gente conta as falas das pessoas, né? a, gente, a gente, quando vai falar de ele, disse isso, a gente diz o que ela falou, então isso se chama discurso direto. Ok? Vocês estão vendo esses tracinhos aí no texto? Isso se chama discurso direto. São as falas das personagens. Tá certo? O discurso indireto seria o narrador falando pela personagem. Tá certo? E aí você vê uma mistura de. de é, uma variação linguística, né? O uso das palavras, do léxico. Então, usa-se também aí palavras difíceis, mas também tem muita marca de informalidade, palavras do dia a dia, por exemplo, eu e você, tá? né? Essas palavras são do dia a dia, né? São linguagem informal, mas tem muitas palavras que a gente é, não conhece nesse texto. Por exemplo, a palavra manducação. Manducação significa mastigação, ok? Então a menininha lá estava enquanto ela manducava, né? Mastigava. Ela pensava ainda na lasanha enquanto comia o camarão. Então tem palavras formais, mas também tem palavras informais, ok? Tem discurso direto, tem discurso direto, ok? E aí a fala do narrador. Agora vamos observar mais adiante que a gente vai falar sobre o texto. Aqui eu trouxe para você um resumo, né? Do que a gente precisa aprender nessa aula de hoje. A gente precisa identificar as personagens. Quem são as personagens desse, dessa crônica narrativa, né? No restaurante. Pai, filha e. Garçom, ok? Essas personagens podem ser plana, simples do dia a dia, né? A gente sabe o que vai acontecer com essas personagens. Talvez pode ser redonda, porque a criança é uma coisa inesperada. A gente não sabe muito bem o que é que uma criança vai, vai fazer, né? Ok? O tempo pode ser cronológico, psicológico. Tem o tempo do relógio, né? A, a história se passa quando ele chega no restaurante até o final, mas também tem o tempo psicológico da garota. Ela está querendo a todo tempo comer aquela lasanha, então o tempo na mente dela é para agora para agora, entendeu? O espaço, a gente sabe que é o restaurante. Também pode ser o estacionamento, onde ele colocou o carro, né? E o tipo de narrador, a gente vê que é um narrador observador. Pode ser o garçom, pode ser. Pode ser qualquer pessoa que estava ali dentro do restaurante, olhando aquela senda, o pai estacionando, entrando no restaurante, a menina entrou primeiro. Então, alguém ali naquele espaço começou a escrever sobre o que aconteceu. Então, isso é uma crônica narrativa, tá certo, gente? Espero que vocês tenham entendido. E aqui está nossos protocolos de segurança, né? Se protejam contra a Covid-19, use máscara, ok? Um abraço a todos e até a próxima aula. Olá, meu povo, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma viagem na nossa agora filosofia. Você do sétimo ano que estava acostumado a me ouvir só em história, agora vamos também fazer a dobradinha com filosofia. E aí nós temos como tema da aula de hoje o pensamento lógico, meu povo. É. O pensamento lógico, é aquilo que a gente tem lógica tem finalidade, tem racionalidade envolvida. E aí eu trago uma fotinha do tabuleiro de xadrez, né, para mostrar um jogo que é de, de, de estratégia, de raciocínio lógico, tá? Para a gente jogar. Mas não vamos jogar aqui agora não. Então no, no primeiro slide da gente aí eu trago para vocês um quebra-cabeça, né? Então acho que vocês todo mundo conhece o joguinho do quebra-cabeça. Tem um bocado de pecinhas, tem. tem Jogo com 30 peças, 50 peças, 100 peças, 1.000, 5.000 mil peças. Né? E aí é, são níveis né, diferentes de quebra-cabeça com imagens bem diferentes. Né? Quanto maior a quantidade de peça e maior a imagem, mais complicado é. Né? Mas imagina que cada peça ela só cabe certamente no mesmo lugar. Você não, não vai encaixar né, perfeitamente no outro lugar. Mas hoje eu trago para vocês essa ideia do pensamento lógico. Tá? O conceito, o que é, qual o significado do pensamento. Pensamento de todo mundo pensa. Né? Imagina, você já, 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 já se reparou assim. Oxente, eu não estava pensando em nada. Será que isso já aconteceu com vocês? Você se deparar numa, numa situação em que você não está não pensando em nada. Você toma até um susto. Seu xente, você parou assim, passei um tempo sem pensar nada. Porque isso é automático, é involuntário. E por mais que a gente se diga não pensei, a gente está vendo coisas e que depois, quando a gente vai dormir, o subconsciente da gente fica arrumando tudo isso no juízo da gente. E aí os sonhos, muitas vezes, você sonha com lugares e com pessoas que você nunca viu, não é? Mas por quê? Porque você estava enxergando, mas não estava vendo. Esse professor está ficando doido. Não, é filosofia. Filosofia deixa a gente um pouquinho assim. Imagina, você vai viajar, você está no ônibus, está viajando. Quantas pessoas você vê? milhares o dia todo, né? Só que você não está prestando atenção. Não sei que você preste atenção a uma determinada coisa específica e você está ali ó, o foco. Mas a sua visão periférica ela está absorvendo todas as imagens. Seu cérebro está armazenando, tá? Então isso é do pensamento da gente que diz assim, ó, pensamento é uma das qualidades que mais define o ser humano e diferencia a essência das pessoas através de suas capacidades, capacidades. É, emocionais, psicológicas, afetivas, tá certo? Então existem diferentes tipos de pensamento que todas as pessoas precisam desenvolver ao longo da vida. Então nesta aula a gente vai tentar um pouquinho trazer para vocês, né, analisar o que é esse pensamento lógico, né, que dá sentido às coisas, às realidades, né, à nossa vida, beleza? No próximo slide eu trago também para vocês é uma imagem que vocês já devem ter visto né é do, de um filósofo grego não né? é Sócrates ele sentado né é, olhando para frente olhando para o mundo não é, pensando refletindo raciocinando né é, como a gente diz assim matutando né então o que é matutar nesse sentido é você ficar refletindo sobre alguma coisa então é, no pensamento lógico é, é aquele que tem ó, a finalidade de procurar uma coerência, tá? Coerência é o que? É aquilo que faz sentido. Então, em suas explicações, para dar uma razão de ser aos fatos observáveis ou aos problemas da vida. Então, o pensamento lógico, o raciocínio lógico, é aquele que vai dizer assim: a pessoa diz, olha, é... vai chover ou não amanhã. Lógico, né? você disse o que aí? Que amanhã poderá ou não chover. Disse alguma novidade? Não, né? Então você vai ouvir e ao mesmo tempo você vai refletir sobre aquilo que você ouviu para saber se aquilo que você ouviu tem sentido ou não. Tá certo? Então, esse é o papel do raciocínio lógico, a reflexão né? e nos dá... Uma, uma forma de pensar melhor e principalmente de escolher depois é, qual o melhor caminho a ser seguido, tá certo? No próximo slide, a gente tem aqui ó. Aristóteles foi um dos pensadores da filosofia que criou a lógica. Quando fala lógica, a gente tem primeiro lógica formal aristotélica. Tá? Então, foi quem primeiro organizou esse tipo de pensamento lógico. Depois vamos ter Kant, né? é, Hegel, Kierkegaard, Feuerbach, que são pensadores já do século XIX e XX, né? que vão trabalhar também a questão da lógica, mas já dando uma nova visão, né? porque até então se trabalhava com a lógica de Aristóteles. Não é? lá do século V, século IV, antes de Cristo, há muito tempo atrás. né? Então, veja, é, a lógica, a lógica aristotélica é uma disciplina que busca... ó a verdade ou a falsidade dos argumentos a partir da estrutura interna de um enunciado. Existem diferentes formas de pensamento lógico. Então, por exemplo, o juízo de valor que afirma ou nega uma tese específica ou de modo objetivo. Esse pensamento, gente, ele, ele, ele vai dar para a gente uma segurança. Agora, não é um, um pensamento fácil de se atingir. Não é? Por exemplo, a pessoa dizer para você: "Me favoreça com a sua ausência". Aí você diz: "O A pessoa está me agradecendo? Está dizendo o quê? A forma como a pessoa fala, se a gente não prestar atenção, no raciocinar, a gente muitas vezes vai pensar que está recebendo um elogio e não é. "Me favoreça com a sua ausência". O que é? Saia daqui, né? É diferente, né? Mais uma vez, ó. É, da mesma forma, o raciocínio o oh, raciocínio é um processo reflexivo através do qual o sujeito estabelece conclusões a partir de premissas iniciais. Premissas são juízos de valores que a gente vai criando até chegar a uma solução, até a uma resposta, a uma conclusão. Então, se eu fizer isso, vai acontecer tal coisa. Se eu não fizer, tal coisa pode acontecer. Então você vai criando esses, esses sistemas, né? Até você chegar na sua conclusão. É, é a forma como o seu raciocínio, o seu cérebro vai criar aí o, o silogismo, tá? Que são outras situações da filosofia e da lógica, até chegar a uma conclusão. Tá? No próximo slide, a gente tem então, o que é o pensamento lógico, então. Veja. É, algumas palavras eu vou dizer aqui tá bom vou tentar explicar para vocês mas eu sei que no primeiro momento é uma palavra que a gente não está não, não acostumado a ouvir que a gente, falácias o que é uma falácia não é o que é uma argumentação o que é um, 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 uma metafísica uma ontologia a epistemologia a ética o que é isso são palavras que são utilizadas são conceitos da própria filosofia e do conhecimento lógico Tá bom mas é nessa imagem que eu trago para vocês o que é essa imagem veja é uma pessoa falando ao nosso ouvido, a mulher falando no ouvido do homem aí tá mas imagine as pessoas falando para gente né, ao nosso ouvido. Então imagine que muitas vezes cada situação, cada coisa que nos é dita dependendo de quem está dizendo ela pode acrescentar ou tirar alguma informação, não é? Então, para gente criar então a solução vai ser difícil. Mas, ó, a lógica ela examina de forma genérica, de forma geral, as formas que a argumentação pode tomar, não né? e, e quais dessas formas são válidas e quais são falaciosas? Válidas são verdadeiras, né? São concretas, são reais. Falaciosas há uma tendência, ó. Tá certo? Então há uma tendência de lhe induzir a uma ação ou a uma resposta que nem sempre pode ser a melhor. Nem sempre pode ser a verdadeira. Mas dependendo da pessoa que está lhe falando, ela quer lhe convencer de que. Então, para isso, é preciso que a gente tenha o raciocínio da gente bom para que a gente possa analisar né, e julgar o que é certo e o que é errado. Então, em filosofia. É, o estudo da lógica aplica-se na maioria dos seus principais ramos: a metafísica, a ontologia, a epistemologia e a ética que são ramos da lógica com relação à obtenção do conhecimento. Então, são caminhos, são processos, tá? Próximo. Então o estudo da lógica, ó. É, tem uma imagem aí que eu trouxe para vocês o cérebro, não é um cérebro e aí umas, umas coisas tudo desorganizadas, e depois o cérebro ele organiza e dá uma sequência lógica. Então, ó, o conceito de forma lógica é central à lógica, que se baseia na ideia de que a validade de um argumento é determinada pela sua forma. Lógica e não pelo seu conteúdo. O conteúdo pode ser qualquer coisa, mas como ele é colocado, da forma como ele é exposto, é que a gente vai entender se é certo ou se é errado. Então a lógica e aí a silogística é o silogismo né? aristotélico tradicional né? e a lógica simbólica moderna são exemplos de lógicas formais. Gente, eu estou colocando isso aqui para vocês, só para vocês saberem que existe esse tipo de conhecimento na filosofia, tá bom? Muitas vezes a gente não sabe que pensa assim, né? mas a gente pensa dessa forma. E esse pensamento ele pode ser é, aristotélico ou moderno, mas é a forma como a gente aprende a pensar, tá bom? Então não precisa ficar assim, que danada é isso, professor? Calma, a gente está na primeira aula de filosofia, né? a gente vai caminhando com esses conceitos até chegar um momento em que você vai ter isso filé aí bem tranquilo, tá bom? No próximo eu trago para vocês uma uma pintura, um desenho, uma iluminura, não né? é, do de Gregor Reich. Né? É um desenho, ele tentando fazer uma. A partir da, da gravura do desenho, explicar o que é o pensamento lógico. Tá? Então, para ele nesse desenho, ó, a lógica apresenta os seus temas centrais. Primeiro, ele traz uma, uma mulher, né? uma pessoa, que é a Margarita Filosófica, que ele trata aí mais ou menos de 1503. Isso é a data do desenho. Os dois na figura ele vê a, a pessoa da mulher que é a Margarita Filosófica, ele, né, É uma uma caricatura. Ele traz dois cães lá embaixo na figura você vai ver dois cães. Um é o Veritas e o outro é a Falsitas. Veritas de verdade e falsitas de falsidade, tá? Correm atrás da lebre, que é a lebre, o problema. A lógica apressa-se armada com a sua espada, que é o silogismos que é o raciocínio. Tá? E embaixo à esquerda encontra-se Parmênides, está lá embaixo aqui, atrás da, da, da mulher, Parmênides de Eleia, que é um dos pensadores que primeiro começou a raciocinar dessa forma lógica. né Graças a quem a lógica terá sido introduzida na filosofia. Então, um desenho só para gente ilustrar, né? de uma forma. É, talvez assim é, de caricatura não é de uma charge mas uma charge de 1503 então para mostrar que o conhecimento ele vem se desenvolvendo ao longo da história. No próximo slide eu trago o que é lógica então, então um raciocínio lógico para gente fechar a aula o velho jogo da velha, Todo mundo conhece o jogo da velha, né? Onde você passa ali o hashtag, né? Que é aquele aquele quadradinho com, com, com as listas, onde você vai jogar o zero ou o X? Ganha quem fizer a sequência de três, né? Jogo da velha. Então é o raciocínio lógico. Você tem que se antecipar ao pensamento da pessoa que está jogando com você. Então, lógica. Ó, do ponto de vista da gramática, tá? É um substantivo feminino com origem no termo grego lógico. Relacionado com o que? Com logos, razão, palavra ou discurso. O que significa ciência do raciocínio. Em sentido figurado, a palavra lógica está relacionada com uma maneira específica de raciocinar, então, de forma acertada. daí o pensamento lógico. Quer dizer, é lógico que isso é assim, não né? Se não fosse assim, não era lógico, né? Tá? Então, por exemplo, isso nunca vai funcionar. O teu plano não tem lógica nenhuma, ou seja, não vai dar certo. Né? Então, quando você diz, não, mas vamos tentar assim, sabe? Isso não vai dar certo. tá errado. Não está vendo que isso não vai, dar, não vai dar certo? Aí você tem uma explicação de um raciocínio lógico. tá? Próximo slide. O próximo slide, gente, é um desafio que eu trago para vocês. tá? Esse desafio é descubra a lógica e complete o próximo elemento. Parece mais matemática, né? Mas tem aí, ó. Letra A, eu tenho 1, 3, 5, 7. Qual seria o próximo número? Você vai responder. Depois, na letra B, eu tenho 2, tenho 4, tenho 8, tenho 16, tenho 32 e tenho 64. Qual é o próximo numeral? Bronca. Depois, a letra C, eu tenho 0, 1, 4. 9 16 25 36 qual é o próximo número Qual a lógica dessa, dessa, dessa aplicação aí dessa atividade ou desse, desse problema letra D eu tenho quatro tenho 16 tenho 36 e tenho 64 Qual é a lógica disso qual é o próximo número só que esse aqui eu sei como é mais difícil é mais trabalhoso eu já trouxe para vocês a resposta aí você que está nos acompanhando pela, pelo canal 51, né, do Facebook, você vai já ver a resposta tá aí de lado em vermelho. E, e como é que foi feito esse, esse, esse probleminha? Foi o que fiz, não, viu? Não, eu peguei emprestado aí do, do, da, das enciclopédias. Mas para você perceber a, a sequência, então, por exemplo, na letra A, é só você só ler a letra A, qual é a sequência? Eu tenho 1, 3, 5 e 7. Então qual é o próximo número? O 9. Não é porque? ó? Sequência de números ímpares, ou 2, não é? 2 é, 1 um mais 2 3 é igual a 3 3 mais 2 é igual a 5 5 mais 2 é igual a 7 7 mais 2 é igual a 9. Então, se você depois com calma ver, vai ter uma sequência lógica. Aí eu tenho a resposta da letra A, da letra B, da letra C e da letra D para você ver com calma e ver como é que funciona o raciocínio lógico do ponto de vista da filosofia. Tá bom? Então, por hoje é só. Fique com Deus. Não saia sem máscara, não aglomere, lave as mãos quantas vezes puder. Fique com Deus e até outra hora.